Bom dia, pessoal. Estou fazendo o teste prático do nosso copo. Ligamos o CO2 agora. Aqui está o manômetro indicando a pressão. Ele entra na geladeira ali. Vem por esta mangueira, abraçadeira e o copo. E lá o registro fechado. Quanto ao teste aqui, perfeito. Sem problema nenhum. Nenhum vazamento. Agora vou escolher se eu quero injetar no meu tanque algum xarope para dar sabor ou para dar aroma. Libero aquele registro e o xarope vai ser injetado para dentro sem problema nenhum. Muito simples, muito prático, muito fácil e um custo bem acessível. Não esqueçam, inscrevam-se no canal, ative o sino de notificações para ficar por dentro aí das postagens. Um abraço, até mais!